Paulo, ele tá doido pra conversar com você. Seu fã, amigo, tudo mais. Ô, Arthur Moraes. Opa. Bom, primeiramente, dizer Fala, o seguinte. Que prazer. Paulo. Olha, se eu tivesse que te elogiar, esse programa todo não daria, não. Mas eu vou resumir aqui pra dizer o seguinte. Saudosista, como sou, ouvir você, Paulo, me traz assim uma grande sensação de tempos áureos, de muita felicidade que a nação azul viveu, porque você, sem dúvida alguma, é um dos profissionais mais sérios e competentes, e eu falo isso com toda a propriedade, porque eu não acompanhei você somente na sua primeira passagem, não, mas em outras passagens pelo Cruzeiro. E você é conhecedor profundo, naturalmente, do futebol brasileiro e do que representa esse gigante chamado Cruzeiro. Eu gostaria de saber, justamente de você, conhecendo essa história rica que tem o Cruzeiro, como que repercute perante vocês, treinadores, essa situação grave que vive o clube, né? Você, repito, foi treinador do Cruzeiro e colaborou com toda essa grandeza do clube, conquistando aquela Libertadores de 1997. Como repercute? E tô muito feliz ter você aqui na Super com a gente, Paulo, de coração. Valeu, Arthur, é um prazer falar contigo. Depois dos elogios aí, o pessoal que tá nos escutando, não é verdade não, mas espalha que é. que é isso, é de coração. Olha aqui. Você sabe disso. Sei disso, agradeço imensamente, e realmente foram um momento extraordinário de convivência, de respeito, aquilo que falamos. Para ser sincero, eu até agora não consigo acreditar que tudo que está a passar com o Cruzeiro seja realidade, né? Porque é impensável um clube do porte do Cruzeiro, campeoníssimo, vitorioso em todos os sentidos, sempre com equipes altamente qualificadas e competitivas, por isso a conquista de tantos títulos, né? Mas nós temos que separar o que são equipes de futebol e clube, né? E eu acho que hoje deveria haver uma preocupação muito grande dos dirigentes em manter um clube estável para que pudessem ter equipes de futebol concentradas com a história desses clubes, né? E o Cruzeiro é um caso desse, né? Por vezes você ganha títulos, né? Mas para alcançar esses títulos você acaba desequilibrando imensamente o clube como instituição, realmente. E para nós é lamentável, nesse momento, sentir um gigante como é o Cruzeiro dessa maneira, e me refiro eminentemente ao Estado como instituição, como clube, né? Mas pela sua grandiosidade, pela torcida extraordinária que tem, certamente vai ultrapassar esse momento, tão difícil, né, que já dura algum tempo, mas que vai conseguir isso, e eu espero que consiga de maneira sustentável, ou seja, que mantenha para o resto da sua história aí um equilíbrio muito grande em relação àquilo que é como instituição, né? E certamente voltará a ter conquistas como já acostumou o futebol brasileiro e em termos internacionais também, pela história extraordinária que tem, que possui. Então, para nós profissionais é sempre muito difícil. Para mim, particularmente, volto a frisar, parece que não é algo que seja real, né? Por tudo, porque quem viveu o Cruzeiro em outros momentos, sabe perfeitamente que tipo de clube era, extraordinário, e certamente voltará a ser muito em breve, não tenho dúvidas disso. Muito obrigado, sucesso sempre. Ô Paulo, olha só, você citou aí a questão da CBF, você hoje faz parte da diretoria como diretor técnico de um clube que sempre e que ficou marcado, né, na história do futebol como um clube que, através da sua diretoria, sempre questionou muito a CBF, questionou televisão, questionou direitos de transmissão, questionou um futebol brasileiro diferente, e até é olhado, às vezes, vamos colocar entre aspas,
como um clube que sai meio da linha do que é o normal. E eu sempre digo o seguinte, dirigente reclama muito no final do ano, no final da temporada, quando acabou tudo, mas daí vai para a eleição da CBF e todo mundo vota a favor, ninguém briga por nada. Quem faz mesmo o futebol, que são os treinadores, os jogadores, me parecem muito distantes, né, às vezes de uma associação, de uma junção que possa realmente interferir no futebol. Você acha que esse é o nosso maior mal? Eu estou à vontade no Atlético porque eu também, se fizer um exercício de memória, sempre fui muito crítico à maneira como a CBF encara o futebol brasileiro, né? Eu acho que a preocupação é apenas com a seleção e com patrocínios, né? Enquanto os cofres da CBF estão lotados de grana, né? Os clubes sofrem, né? E não é aquilo que eu falei anteriormente, não futebol forte sem clubes fortes, né? Então os clubes foi uma razão daquilo que é o futebol brasileiro. E creio que há um descaso muito grande em relação aos profissionais, né? Em tomadas de atitude. Então vamos lá continuar nessa história e falar um pouquinho dessa relação da CBF, o que que pode ser, o que que pode ser feito, se os dirigentes podem se unir, se você acredita numa liga. O que que você pensa, Paulo, disso tudo? Olha, eu acho que, infelizmente, essa última tentativa da Liga, que aconteceu há pouco tempo atrás, e se desfez de novo, enfraquece muito qualquer possibilidade de, num futuro imediato, nós vermos isso. Eu acho que é o caminho, desde que a gente tenha, por parte dos dirigentes, a ideia de que eu não quero crescer enfraquecendo os demais, né? Meu objetivo é crescer com todos juntos, para que possa ser realmente um grande produto para todos, especialmente bom, de novo a gente tem aí esse probleminha com a... que são dirigentes e torcedores. Sempre falei isso, os dois verdadeiros torcedores. É público e equipe, dos jogadores. Essa reciprocidade que existe num jogo de futebol, agora, graças a Deus, saindo dessa pandemia que por 2 anos afastou qualquer possibilidade de vermos nos estádios torcedores, e agora de volta de novo, isso é que é a beleza do espetáculo. Então, eu acho que a vaidade dos dirigentes não permite que se pense de uma forma integrada, né? De uma forma que todos possam crescer, para que a gente possa ter um futebol consentâneo com as tradições de um país pentacampeão do mundo. Então a minha crítica vai ser sempre essa. Eu quando dou sempre um exemplo de instituição como referência, que é o Bayern de Munique. Por quê? O Bayern de Munique tem em suas fileiras um presidente de honra, que é o Franz Beckenbauer, presidente Rummenigge, Uli Hoeneß, agora Oliver Kahn está também na direção. Então são ex-futebolistas que se prepararam bastante, né, para poderem tomar a frente de uma instituição como o Bayern de Munique. Importante demais no Brasil, nós jogadores que passam e que se preparam de alguma maneira, né, para assumirem cargos que não sejam apenas como treinadores, né, mas cargos como aquele que nesse momento o Atlético Paranaense me permite trabalhar, que é estar diretamente ligado a todas as comissões técnicas, desde a sub-14 até a primeira equipe, ou seja, onde com a vivência, né, eu posso contribuir com os profissionais das comissões técnicas das diversas áreas, né? Então acho que é possível sim fazer muitas coisas no futebol brasileiro. Do mesmo modo que eu sou cético quanto à possibilidade de os dirigentes entenderem que devem deixar a vaidade de lado e trabalhar para um bem comum,
Eu sou otimista porque há espaço para se fazer muitas coisas e ter uma resposta positiva muito rápida a partir do momento em que esteja nas mãos de pessoas que realmente gostem do futebol e não apenas tirem proveito do